E aí, galera, beleza? Trazendo um game novo aqui, ó. É o Resident. Não é Resident, tá, galera? Gamezinho de Survival Horror. Muito parecido com Resident. Vou começar um novo game aqui que eu já apanhei um bocado nele. Tô travado em uma área ali. Mas a gente vai chegando lá. Tem muita referência aqui de Resident Evil 2, então é nostálgico, né? Joguei muito Resident 2 e achei muita referência aqui, achei legal. Plataforma, né? E plataforma não. De cima ali, né? Então ele foi bem desenhadinho, ele não tem um realismo, mas é legal, a mecânica é legal. Interação quando o personagem estiver. É, eu vi alguns desses tutoriais aqui, eu vou adiantar. Aqui, eles estão avisando que deixou a senha nas costas dele. Eu escrevi na parte de trás da camisa. Saia rápido. Então é 518, senha pra sair daqui. Como eu já passei um trechinho aqui, sai rápido. Aqui a gente pode puxar coisas. Que a gente não passa, porque ele tem nível de infecção, né? Nível detectado. Porém, aqui tem uma baúzinha igual Resident 2, que a gente tem a máquina de gravar o game, pá. Pólvora. Guardado, ó. Pegar essa parada aqui e pegar um mapa aqui, ó. O mapa é isso aqui, galera. O mapa é gigante. Bom, não sei se é só isso aqui do mapa, eu não explorei tudo. Cheguei a travar aqui embaixo no salão do prédio, não. É, eu travei um pouquinho pra baixo aqui. Se a gente chega até ali, pelo menos. Munição. Precisa de um cartão level 3. Aqui, galera, tem um cartão level. Level 1. Aqui a gente vem pra essa área aqui. Tem umas barricadas, né? A gente precisa pôr combustível aqui, galera. Aqui você fica apertando, é uma passagem secreta. Fica apertando aqui, assim.
acende, apaga uma hora. Agora vai na água. Pega aqui essa parada. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada. As duas salinhas de lá, né? E aqui a gente vem nessa máquina aqui. E junta essa parada, ó. Fluido roxo flui sobre sua pele. A semi-transparente. E o etanol. E aí a gente fez uma mistura de fluido e de esporos. Tem uma cor púrpura clara. É isso. Enfim, a gente vai usar aqui. Essa parada aqui. Aí que dá uma energia. Viu? Vou subir aqui, né? Munição. Temos uma erva. Analgésico. Eu não usei nenhum analgésico até onde eu fui. Vamos ver agora. Uma coisa que eu notei aqui, não tem uma barra de vida. E aí você tem que ficar olhando essa borda da tela aqui, que ela vai ficando vermelha. E o bonequinho vai se machucando ali, né? Conforme você vai perdendo energia. Não consigo usar. Certo, aqui a gente pega a pólvora aqui, ó. Faz munição. O 38 do cara. Inicialmente é isso. Equipar ele aqui. Boa. Pela primeira vez. Pega o jeito errado. Essa roupa aqui, ó, uniforme de segurança, vai nos permitir passar pela máquina lá. Mais munição. Galera, aqui, ó, pra atravessar eu preciso de uma 12, uma espingarda. Então não adianta eu gastar bala aqui, eu já tentei gastar muita munição aqui e não consegui quebrar. Então eu vou tentar de novo. E aqui tem um esquema de game que você mira, espera focar, e ele mira na cabeça. Esperou. Fatal. Nem todos morrem no primeiro tiro, tá? Rapaz, cabra tá. Tinha registro de hospedeiros. Aqui a gente consegue já destrancar aqui, ó. Esses lugares aqui eu já passei, então você já vem esperando que tem um zumbi ali. Uma faquinha aqui, cadê? Fazer alguma coisa aqui. Assim, dá pra me colocar essa roupa aqui. Que é pra gente mexer com a roupa. Não sei se depois aparece uma outra roupa. Enfim. Essa faquinha dá pra equipar aqui. E aí a gente vai usar o RS pra cortar os caras. Economizar balas. Certo, que é isso. Que a gente vai vir aqui, ó. Esses bonitões aqui, vem cá, vem. Deixa eu subir por aqui.
derrubar essa parada aqui. Vai precisar dela. E aqui, galera, a gente usa madeira pra tá atravessando. Aqui eu apanhei também um pouco, né, na primeira vez, porque tem dois quadros aqui e eu nem sabia pra quem que era. Pensei que era pra liberar isso aqui, ó. Na verdade, a gente tem que achar a posição dos quadros. Aqui é bem fácil. Tem um quadro ali, ó, a gente copia aquela posição e essa posição aqui, ó, desse outro quadro. Tem zumbi também. Fica esperto com ele. E depois a gente elimina. Não era pra gastar com ele, não. Terceira deusa traz somente chama. Quando as deusas nas piscinas se encontram, a terceira deusa traz somente, traz a semente da chama. Aqui é uma posição que tá as estátuas, né? Então, a princípio, achei que era para empurrar. Não existe essa função, então. O que que acontece? São essas estátuas aqui embaixo. A gente vai precisar mover elas. Bom, dá mó rolê para chegar aí e conseguir mover. Vamos sair aqui, que aqui tem um zumbi. Não era pra me soltar, cara. Do medalhão, muito parecido com o de Resident 2, né? Achei uma referência. Ficou legal também. As referências não são ruins, galera. Quando o jogo é nostálgico, quando o jogo foi bom, eu acho que é válido, né? A gente mais pegar alguma coisa boa do game, é legal. Essa parte aqui não abre, a gente precisa de uma chave daquele modelo ali. Observa ali, ó, a quantidade de esguiche ali da fonte. E esse é o nosso código ali do portão. Então ali é 645. Aqui, galera, ó. Bem simples também, né? Não existe um enigma. Esse zumbi aqui, ó, não adianta atirar na cabeça dele, porque ele tem uma proteção, então tem que esperar ele dar as costas pra conseguir eliminar ele. À medida que você vai andar aqui, ó, vai ter mais um, ó. Acho que ele não me viu ainda. Deixa eu ver. Espero ele virar de costas. Eu cheguei de lado ali. Enfim. É isso. Vou no inventário aqui, pá. Estamos bem, acho que eu não fui mordido ainda. Parada para aumentar o slot. E a gente vai pegar mais pólvora. Mas deixa eu ver aqui de informação.
tá informando do zumbi aqui na frente. Aqui, galera, tem um zumbizão aqui, ó. E aqui tem um outro. Se você conseguir matar ele já de imediato aqui, ó, é bom. Eu já consegui acertar ele daqui. Sem ter que entrar lá. Eu só não lembro como foi. Acho que eu chamei a atenção dele. Vem, garoto, aqui. Foi isso. Pronto. Aqui a gente vai precisar entrar nessa sala aí logo mais. Aqui é o seguinte. A gente pegou ali uma bateria, né? A gente vai voltar aqui. Que eu não vou pegar agora não, galera. Vou colocar um analgésico aqui. Aqui a gente vai voltar lá no elevador. Bonitão aqui. Bom. Corri do zumbi aqui, né? Mas aqui vem bastante ainda. Uma pressa, cara. Geralmente o próximo capítulo é escuro, né? O próximo cenário é escuro. Então a gente nunca sabe o que tem lá. Misturando pólvora, já sei misturar pólvora. Aqui é o seguinte. Peguei tudo, peguei. Bom, aqui, galera. A gente vai abrir aqui. Vamos pro andar de cima. Uma safe room aqui, né? Aqui, galera, é pra aprimorar armas. Eu não tenho nada aqui. Vou dispensar isso aqui por enquanto. Aqui é uma lápide. Vamos precisar de uma peça aqui. A escuridão não esconde a verdade. Isso aí. Passar por causa do gás. Aqui
uma zoom. Roupa de bombeiro. E aqui tem mais um kit médico que eu também não uso, mas... vou pegar, né? Estranho, galera, que um banheiro aqui tem uma escada aqui, ó. Vou descer aqui pra pegar munição. Um dispositivo sofisticado com uma antena, parece frágil. A gente vai eliminar. Eu não sei realmente para que serve eliminar essas antenas. Tá? Se não me engano, ela vai liberar uma passagem. Aqui a gente vai. Deixa eu ver se eu tenho. O slot está cheio. Esse precisa de cartão level 2. Aqui tem uma galera, velho. Tem bastante zumbi. Itens, galera, um slide, pobre. Por hora é isso, uma erva vermelha para pegar, combina uma erva aqui, um zumbizão me mordeu aqui. Minha ideia aqui era chamar a atenção. Aí, ó. Boa. Deixa eu vir, deixa eu vir. Acaba rápido demais. Olha outra antena aqui, galera. Aí. Acho que a nossa função aqui é causar um curto geral, né? Tem uma aqui também, ó.
guardar esse aqui. E aí a gente precisa de algo pra cá. Que eu acho que é esse cartão nível 2. Ligaram aí, abriram pra gente. Opa! Vamos ver então. Não tem mais nenhum pra eu acertar agora, galera. Eu realmente não minhas balas. Fazer o quê, né? Não teve escolha não. Bom, aqui tem munição, tem pólvora. Tem um kit médico aqui. Apresentação de slide A. Munição de submetralhadora. Tá, amigo, vamos ver o que a gente acha aqui. Estou no meu escritório, mais atrás do salão do escritório. Você consegue chegar até aqui? Está bloqueado. Laboratório de armas ao lado, mas esse lugar está trancado. Terá que encontrar a minha mão protética. Ela é uma prótese, né? Você pode usar a impressão digital nela para destrancar a porta. Uma prótese. Certo, vou ter que descer num laboratório botânico. Acho que nessa parte eu nem cheguei. Aqui a gente vai pôr o slide. Isso aqui é o código ali pra abrir uma porta. Vou guardar algumas coisas aqui. O slide B. Vou guardar ele. Já copiei isso aí. Aqui, galera. E marrons estão espalhados do lado de fora. Aqui a gente consegue fazer uma senha dessas cores aqui, ó. Aí eu não sou muito bom, mas se eu não me engano, ó. Vamos lá. Deixa eu ver a sequência primeiro. Preta, verde, amarela e marrom. Então, o que eu me lembro?
A preta é 8. Amarela é 1. Não, opa. 8. Acho que isso aqui é 4. 4. 1. Ah, essa aqui eu não sei se é um 7. Não é. Então a gente vai mudar aqui. 8. 1, 6, 7. Não, eu não faço ideia do que é a vermelha. 8, 1. A verde pode ser a 6, pode ser a 4. Vamos jogar aqui, é a 6. Não, eu acertei uma vez. 8, 1. 4. 5. Não. 8, 1. 4, 3. Não. Bom, não me lembro. Ah, pode ser 4, 2. Eu não me lembro. Bola vermelha. Estranhas bolas de bilhar com números desgastados. Bolas pretas, verdes, amarelas e marrom. Estão espalhadas do lado de fora. Certo. Tem nenhum documento para me ajudar? Não tem. Deixa eu pegar aquele slide, talvez ele me ajude. É o 7 mesmo, então é 8, 8, 1, 8, 1, 4, 7, ou 8, 9, 4, 7. Eu já vou de 9 já, porque não é. Ah, galera, tô errando realmente feio aqui, é 8. 4, 1, 7, 8, 4, 9, 7, não, então é 8, 2, 7. Verde, galera, bola verde é o 6. Então é 8, 6, 1, 7, 10. Boa, vou pôr o cartão, ó. Certo, pegamos o cartão. Deixa eu pegar esse. Esse slide B de novo. Vou botar aqui. Agora a gente tem o cartão nível 2. Vou pôr esse código lá. Precisa estar ali.
que nós teremos que usar um código. Certo. Essa porta não abre. Caixa de nível 2. Ó, uma submetralhadora. Boa. Então aqui a gente vai combinar itens. Isso aqui é. Ó, se combinar com essa aqui, vai virar o quê? Não vira nada. Boa. Boa. Deixa eu ler algumas informações aqui importantes. Podem ser desmontados e instalados repetidamente. Embora as armas seriam sejam modelos simples, aqui está falando sobre você equipar itens nas armas. Esse aqui precisa digital do rapaz lá, do colega dele aí. Bom, então a gente não vai conseguir usar agora. O que eu vou fazer aqui, galera? Eu vou descer. Vamos abrir essa porta aqui. Algumas granadas de fogo. Pode ver ali que no inventário ali, ó, a gente ficou com duas granadas de fogo. Ainda é isso. Aqui o que a gente vai fazer aqui é guardar a munição de 12. Não vamos utilizar agora, vou guardar isso aqui. Metralhadora, né? Pronto, agora. Que a gente tem que queimar isso aqui. RB, né? Aqui a gente vai precisar de um medalhão. Eu não sei se a gente vai usar o mesmo medalhão para conseguir a senha para acessar aquele local. A gente vai voltar com esse medalhão aqui, galera. A gente vai colocar ele. Aqui é bem tranquilo, tem uns zumbis aqui. Já bala neles.
granadinhas. Zumbi, eu já vou eliminar tudo. Bom, até que onde eu cheguei eu gastei bastante tempo, né? Foi muito fácil agora, mas é isso mesmo, segunda vez é sempre mais tranquilo, né? Acesso, galera, aqui não dá acesso. Ali eu preciso empurrar a caixa, que é o seguinte, galera, aqui eu vou empurrar essa caixa aqui até lá. Aqui, ó, a gente coloca a caixa aqui. Precisa subir aqui, ó. Isso eu apoiei muito pra prender. Mais uma ervinha, vamos combinar ela aqui. Consegui chegar aqui e apertar esse botão. Simples, mas eu apanhei muito. Aqui acho que tem um zumbi. Não tem? Não? Beleza, não tem, beleza. Um documento. O documento fala de uma data. Não vi nada importante aqui. Aqui tem um local para mexer com as armas. Por hora não tenho nada para colocar nas minhas armas. Então é só isso mesmo. Aqui nessa porta. Tem que empurrar esse móvel aqui. Vamos empurrar esse móvel. Opa, peraí. É, vamos empurrar esse móvel aqui. E a gente tem que dar a volta do outro lado pra conseguir trazê-lo pra cá. A ideia é essa, ó. Aqui a gente libera a porta aqui, tem um conector, né? Aqui, ó, e a gente vai conseguir pegar a estátua e virar ela. Lembra que no enigma lá, elas tinham que ficar de frente uma pra outra, né? E a gente vai deixar elas de frente. É isso, galera. Aqui a outra tá lá em cima, vou entrar aqui rapidinho. Aqui nós temos um soldado. Soldado aqui, ele vai, depois eu levo ali esses documentos aqui, ele vai falar algumas coisinhas aí, eu vou pular rápido esse diálogo. Finalmente é um humano vivo, você é do exército, não reconhece o uniforme, eu não estou aqui muito tempo, novato, tenho que continuar com a minha missão, é melhor você ficar fora do meu caminho. Quer vir comigo? Uma saída? Como você pode saber disso? Eu não sei, mas alguém sabe. Diretor deste lugar. Fui ao escritório dele, mas a entrada está bloqueada. Sim, ele está vivo e está preso no seu escritório. Fique fora do meu caminho. Então aqui, ó, é um soldado pra gente fazer troca. Então aqui, ó, ele isso aqui, acho que aqui eu tenho na maleta, né? E o que ele pode me fornecer? Munição da pistola por uma erva vermelha. Eu troco. Ok, é isso. Por hora é isso, galera. Aqui, né? A gente vai vir aqui, ó, que dá pra abrir agora essa porta.
gente vai fazer de volta até a estátua de 5. Eu acho que aqui tem zumbi agora. Então, esse zumbi. Vou pegar essa água aqui, né? Pra ver onde está. Inicialmente achei até que dava pra gente pegar esse medalhão aqui, mas não tem como. Essa porta não abre e agora a gente tem acesso a um interruptor aqui pra virar nossa cidade. E a gente vai posicionar ela de frente para as outras. Liberou uma chave pra gente. Aqui a gente tem uma chave nova. Opa, peraí. Então, alguns lugares que estão bloqueados, a gente consegue abrir com essa chave, que é essa porta aqui embaixo, que vai para o campo de tiro e a biblioteca. Vamos entrar no campo de tiro primeiro. Pra gente matar, né? Aparentemente não tem munição, boa. E aqui é o seguinte, galera, aqui a gente precisa liberar os baús ali, então é bem simples, liga aqui a máquina e tenta estourar o máximo possível, mais rápido possível aqui os alvos. O outro vai passar muito rápido aqui. Foi. Aí a gente libera os três baús. Tendo aqui uma escopeta. Eu não vou conseguir pegar nada pelo jeito. Granada de fogo. Uma espingarda. Bom, vou lá devolver esses itens que eu não vou usar. Ainda temos aqui um baú. Ó. Armário, uma cobra. Ai, lá vem o zumbizão. Folgado, cara. Beleza. Eu podia estourar ele na metralhadora, mas não deu. Acho que na metralhadora eu vou demorar mais tempo pra matar ele. Filho, dá trabalho, hein? Vem cá. Já abriu o bucho. Deixa eu ver se liberou alguma coisa aqui. Não liberou nada. É o seguinte, vamos lá. Vamos guardar essas coisas. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Se a barra tá limpa. Aqui, vamos guardar essas coisas. Essa aqui eu vou deixar por enquanto. Munição. Consegui guardar tudo. Isso aqui é munição de pistola de serviço. Essa pistola de serviço eu nem sei o que é. É, vamos fazer o seguinte. Guarda tudo. Qualquer coisa a gente volta e pega se precisar de alguma coisa. Opa, peraí. Estruturadinho, com armadura, beleza. Espingarda B, a gente não pode usar ela ainda. O que a gente pode? Ah!
garoto. Com essa arma aqui a gente estoura bastante coisa. Opa, mais um. Isso aqui depois, né? Um emblema. Vou me caçar, gente. Pausa aqui, galera, é o seguinte, eu não vou usar metralhador, eu vou equipar ali no 3 e é isso, galera, por enquanto é isso, tá? Depois eu volto com mais vídeos. Essa, até essa etapa que eu cheguei, depois a gente vai chegar no parque ali, eu já não sei mais nada. Deixa o seu like aí, compartilha o vídeo aí que a gente vai trazer aí um mais gameplays aí. Valeu.